Land Rover, um carro de leilão. Tá um preço bem caro. Toda casa perdida. Tem uma Land Rover 2018. Eu vou ter que entrar pelo lado do passageiro porque eu não vou conseguir ficar aqui. Então vamos ver. Como é que tá o teto aqui? Não consigo puxar a câmera. Ela capotou. Olha o vidro. Vamos lá. Vamos lá. Não consigo sentar lá. Mas se vou conseguir aqui. Snap Rico. 18. Smart Key. BOBD. Ok, por aqui, atingi. Alcança o paletismo. Ok, ok. Aqui tu deixa em qualquer posição. Primeira keyword. Ok. Botar a chave. Tá no cartão. Launcher. Acelerado com sucesso. Start, ok. Press unlock. Ó. Tá generado. Já tá pronto. Vamos testar o carro? Ó. Ligou. Não sei se o motor vai funcionar, porque tá todo carro quebrado, mas tá aí. Land Rover 2018, todas as chaves perdidas, programação com o Lonesome, usando a chave JLR, Alquilock. É isso. Obrigado por assistir. Então, bom dia, boa tarde, boa noite.